Fala, Manauara! Tô aqui no condomínio Alphaville, Manaus 3, para mostrar este lote. Observe aqui, você sabe, quem conhece Alphaville sabe que ele é entregue sempre assim, com as árvores nativas para você fazer a supressão vegetal. Então, este é o lote, é um lote tecnicamente plano, está localizado aqui na quadra aí. Veja só aqui a frente do lote, que dá aproximadamente 15, né, de frente, 15 de fundo e 30. Só que aqui a frente é um pouquinho menor, dá 14 e alguma coisinha. O toquinho começa ali, só para você ter uma ideia dali, aí ele vem para cá, ó. Tá? Então dá quase 15 metros aqui. Lote documentado, está para venda. Aqui você compra à vista ou pode financiar com o banco. Nós fazemos a sua análise de crédito. É isso aí, Manauara. Estamos aqui na área de lazer do Alphaville Manaus 3. Aqui atrás temos as vagas. E aqui na frente eu vou mostrar o clube, a piscina e todos os detalhes. Vamos lá, virando aqui a câmera, subindo aqui nas escadas. Este é o clube do Alphaville Manaus 3. A entrada do salão principal é aqui. O clube, o salão em si, ele é grande, não tenho acesso hoje, mas na sua visita a gente pode tentar o acesso com certeza. Aqui do ladinho, aqui temos a secretaria. Essa área aqui todinha é salão de festa. E ele é integrado com a parte lá da área de serviço. Ele já está todo mobiliado e climatizado. Aqui na frente temos a piscina. É um espaço bem interessante. Piscina com raia. Raia de 25. Vamos fazer o seguinte. Vamos entrar na lateral aqui do clube. Vamos andando aqui na lateral. Observe que as câmeras em toda parte, fazendo monitoramento e segurança do ambiente. Aqui é o espaço gourmet com churrasqueira. Tem ali o automático para ficar girando. Tem uma geladeira. A área de apoio do salão, esta é a visão voltando, e a piscina aqui do lado. Temos o espaço aqui de banheiros, bebedouros. Aqui do ladinho vamos ter a quadra de tênis, uma obra aqui do lado, já tem casa pronta, tem algumas construções já aqui neste condomínio bem avançada. Então são várias construções de casas. Aqui é a quadra poliesportiva. Aqui do lado são áreas de preservação do condomínio. Observe aqui a estrutura de lazer. Estamos em um final de tarde. Aqui no Alphaville Manaus 3, condomínio localizado atrás da Orla da Ponta Negra. Bom, visto isso, mais um ângulo aqui do espaço de lazer. A piscina é ampla, são duas. Temos a piscina adulto e a infantil, mais lá na frente. O detalhe é que essa pedra aqui não esquenta. Esqueci o nome dessa pedra, mas ela não esquenta. Se você sabe, coloca aí nos comentários. Pessoal, essa é a área de lazer aqui do Alphaville Manaus 3. Se você está interessado em comprar um lote ou a sua casa, este espaço bem agradável lhe espera. Então, se você gostou do imóvel, entre em contato conosco agora mesmo e negocie essa unidade. O lote está para venda, aceita financiamento bancário. Ou se você está querendo comprar à vista, entre em contato conosco também. Faça uma proposta. O proprietário avalia todas as propostas. A ordem é vender o lote mesmo. Então, esse vídeo é um oferecimento da imobiliária Lacerda Imóveis. Aqui você compra, vende, aluga, refinancia o seu imóvel. Valeu, abraço!